sou Iago Ferreira, o popstar do Brasil e do mundo. Fala galera, aqui é o Iago Ferreira, eu trouxe pra vocês mais uma novidade aí, ó. Vocês vão adorar, todos os marromes aí, os marromes vão adorar. Todos vocês que são fãs de Ghost Marrone vão adorar, então vamos lá. Olha aí, ó, o que eu comprei. Vamos ver o que tem aqui dentro, vocês vão amar, hein, o que tem dentro. Olha aí, vão adorar. Olha o que tem dentro, vamos abrir aqui, cuidado. Aí, ó. Olha aí. Olha o que temos, gente, cuidado, não surtem. Os fãs de Ghost Marrone são igual os fãs do Justin Bieber. Quando usam uma coisa surta. Olha aí, ó, Ghost Marrone. Tá aí a novidade pra vocês, que vocês estavam esperando. Todos vocês esperaram isso, olha aí, ó. Cópias exclusivas, né, com pôster. Aí, ó. É a biografia que todos esperavam. Olha aí, todos os fãs do Ghost. Olha aí, ó. Vamos olhar aqui a biografia. Vamos ver como tudo começou. Aí, ó, os shows, falar da turnê, falar das músicas, né, da trajetória dele, da vida dele, os fãs dele e tudo mais. Falar tem fotos dos fãs, tem os amigos, parceiros de trabalho dele, né, falar da gravadora dele, o primeiro show, quando ele era criança. Fala muita coisa aqui, né? Como vocês estão vendo, as fotos que eu divulguei, que vocês já conhecem, né, as fala da, né, aqui, fala daí, do empresário, tudo que ele passou, tudo que eu conheço dele, tudo que eu sei dele tá aqui no livro. Aí, ó, tá tudo aí. Como vocês já viram nos outros vídeos, né? Tudo é uma história bem legal aí, baterista também. E não vale lembrar que ele é fã do Justin Bieber, né? Também. Assim como eu, assim como muitos outros artistas que inspiram no Justin Bieber também. Não só no Justin Bieber, como outros artistas também, vale lembrar, tá bom? Então aí, se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, dê um like nesse vídeo, os fãs Ghost Marrone aí, por favor, vamos colaborar, tá bom? Então é isso aí, galera. Tchau, tchau, galera. Obrigado por assistir esse vídeo, se inscreva no meu canal. Eu vivo uma canção pra conquistar seu coração. Eu vivo uma canção que fala de paixão.